Gonzo, calma. Dorme. Ô, cachorrinho. Vou soltar você, tchau. Puta merda, esse cachorro tá me incomodando. Agora vai resolver tudo. Tá barato. Cão! Oi! Cão! Oi! Cão! Oi! Valendo! Uma reta! Ei, cão! Vem cá! Vem cá, garoto! Vamos sair desse marasmo! Desta prisão medonha! Saia daí! Nossa, é legal, tchau! Oh, alegria sem fim! Vamos ficar felizes! É hora de sair! Finalmente! Muito bom! Umba, Oh, negão! Olha, a alegria que a liberdade causa! A liberdade causa uma euforia no rapaz, que eu tenho até medo dele, ele é enorme! Ele é enorme! Vambora, tchau! Tá barato! Bora, cão! Me jogar na piscina. Tadinho. Vamos lembrar esse adjetivo. Ei, negão. Aí, velho. Só não me derruba na piscina. Que tá frio. Jesus, o tamanho da cara dele, velho. Isso ganha. Valeu, Apolo. Bica, pô. Garoto, ele não é pequeno, não. Ele não é pequeno, não. Fora. Fudeu, né? Fora. Pra lá. Joga lá. Pra lá, Ivana. Joga pra lá. Apolo. Nossa. Apolo. Apolo. Filha, Paulo, toma. Leco. Ele vai mesmo. Ele vai. Não, o seu burro. Lá, Paulo, lá, meu filho. Leva ele lá, ó. Pega a gamela, leva lá. Ele vai morder, não? Não. Ele se estranha, ó. Aqui, ó. Ele se estranha, ó. Muito bem, você já comeu muito. Você é um boxer. Você tem que amar todo mundo e achar tudo muito feliz. Você é um boxer. Você acha tudo muito legal.